5 da manhã, já acordamos às 4 para apanhar, ops, o voo que nos vai levar hoje até Palawan. Palawan. Vamos voar agora de Cebu para Porto Princesa. E o objetivo é chegar a Porto Princesa de manhã cedo, porque não vamos ficar lá, vamos apanhar em Porto Princesa um transporte que nos vai levar até ao nosso primeiro destino em Palawan, que vai ser Port Barton. Portanto, até já! E o sol a nascer. Coronavírus. Chegamos agora a Palawan, entregaram-nos este papel, que é uma declaração de saúde para fazerem, para saberem se o nosso registro médico nos últimos tempos, se temos febre, se temos alguns sintomas. Há imensa gente a viajar com máscara, especialmente em aeroportos e portos. Nós não o temos feito, por opção, normalmente evitamos as zonas de multidão. De qualquer maneira, vêem-se algumas pessoas a viajar com máscara. São essencialmente os asiáticos, que viajam mais com máscara. Os ocidentais vêem-se poucos. À entrada do aeroporto, tem pessoas que estão a medir a temperatura e a ver se quais as condições de saúde dos pacientes. Viemos agora alugar uma moto. Aqui em Palawan tudo é mais caro. 500 que queriam pela moto, nós alugamos por 350 só para meio-dia. Hello. Entretanto já choveu, entretanto já fez sol e vamos agora a caminho da primeira queda d'água que vamos ver hoje, que é a nossa primeira paragem. E aí para lá chegar temos que atravessar esta ponte, muito gira, ainda bem que o Rui não caiu, que assim eu posso ir a seguir. Aham. Estamos a chegar então à nossa cascata. Entretanto, já veio o sol, já se voltou a encobrir. Vamos parar aqui um bocadinho e vamos dar um mergulhinho. Porque tivemos que caminhar quase 1 km para chegar aqui mesmo com a moto alugada. E esta é a primeira praia que vimos visitar aqui em Port Barton. É uma praia de pescadores, super tradicional, e chama-se, acho que é Douradito. Ou Douradilho, tenho que confirmar. Está aí quase a cair. Está a descer por uma corda. Ah, boa. É para não se estragarem. Bem visto.
Port Barton tem uma vibe muito, muito própria. É um destino muito hippie, super alternativo, muito local e ainda muito, muito puro. Ainda tem muito de Filipinas genuínas. Há muita interação da população local com os visitantes. É muita wildlife. Assim vale a pena andar de moto. Sim, vamos tirar uma foto. Queres que eu saia? Foi. E chegamos agora ao White Beach. Está bastante nublado, como podem ver, mas nós estamos à espera que daqui por 5 minutos esteja um sol rabioso. Passeio de fim de tarde na praia, tendo por companhia os cocos e as palmeiras e o Mr. Rui Pinto. Não aceleres muito, mas vai por ali. Eles foram por este aqui. Por aí, por aí, por aí. Eu sei. Isto é o que se chama uma estrada de bosta. Por aí, para onde estás aí, Rui? Por aqui. Por aqui? Sim. E estamos de volta a Port Barton para o pôr do sol. Só que o pôr do sol não veio. Pelo menos não com aquelas cores que o nosso físico está habituado a descrever. Não é físico? Tudo são cores. Tudo são cores. Vão ser mais bonitas do que outras. Estás tão profundo hoje. Deve ser da fome. E do nevoeiro. Vamos aproveitar então estas cores, não tão exuberantes, mas igualmente bonitas. Estamos a jantar aqui junto ao mar. E o que é que temos para acompanhar o pôr do sol, Rui? De manga. Com gelo. E depois, para acompanhar este suminho, temos Sopa de caranguejo. Milho, Rui, isso não me disseste. Olha, disse ao Rui, vem buscar a comida. Ele podia escolher. Ai, isto vai correr tão mal. Sopa de caranguejo com milho. Então vá, vamos lá desfrutar deste jantar.
Não são metade cozidas. Estou bem. Cheira bem. Cheers. O que é que escolheste para o jantar, amor? Camarões em manteiga de alho. São meus. Prato com carne de porco em mel e alho também. Bom dia, Porto Barça. Bom dia. E hoje vamos fazer um tour de barco, um island hopping, pelas ilhas aqui à volta de Porto Barton, e vamos conhecer os recifes de coral, os sítios mais giros para fazer snorkel e as ilhas mais paradisíacas aqui da região. Esperem-nos. E a nossa primeira paragem no barco é a chamada Starfish Island, que é um banco de areia que tem ali na ponta, mas nós vamos deixar o pessoal todo ir para lá enquanto vamos lançar aqui o drone neste lado que não está cá ninguém. Tem na ponta, como eu estava a dizer, estrelas do mar, não é, amor? Sim. Só que os barcos chegaram agora todos, o pessoal foi todo para lá e nós ficamos com esta parte da ilha. Só para nós. E vamos lançar aqui o drone. Agora vamos tentar ver as starfishes, mas Palawan pode ser muito giro. Nós não estamos a começar. Epá, mas tem demasiada gente. E ainda estamos em Port Barton. Dizem que El Nido é do piorio. Mas pronto, vamos ver. Também os lugares têm muita gente porque realmente são muito bonitos, não é? É o que dizem, vamos ver se vale a pena. Perto de German Island, onde vamos parar. German Island. Onde vamos parar para fazer snorkel. Assim vale a pena. Quando dá o sol fica verdadeiramente impressionante. E é aqui que vamos então parar para fazer snorkel. Acabamos de desembarcar na ilha Lialma, German Island. E vamos agora almoçar aqui. O seu Luís está um bocadinho envergonhado. Vai aparecendo. Vai aparecendo. Esconde-se. Vai aparecendo quando nós fomos os pés na ilha. É. Bem, vamos lá então explorar a ilha. Tem uma cor de água brutalíssima. Vejam isto. Brutalidade. Aqui umas palmeiras à maneira. Agora, o que é que arranjamos, Rui? Foi um deitar e a casa de água. Não, senhora! É, assim, é ao contrário! É ao contrário! É a Carla deitadinha! Ah! Olha que sítio top! O Rui Pinto parece um lord! Hoje até foi buscar os óculos de sol que andava há 7 meses na mochila e ainda não os tinha usado! Hã? Não são graduados! Vejo relativamente mal. Ele já pisa com óculos bem mal, sem óculos. Ainda bem pior. Vamos estender a nossa saídinha de praia e fazer praia, amor? Vamos agora almoçar.
Tem, sim senhor, olhem só esta comida. Que ótimo aspecto. Promete, amor. Ok. Lorde Rui, é tempo de ir embora. Anda. Chora um bocadinho, anda lá. Lorde Rui, bora. Anda. Anda, amor. Temos que ir apanhar o barco. Dá a mãozinha. Era para eu te ajudar a levantar, Carol. Vamos. Hora de voltar ao barco. Vamos, amor. Ainda vamos para um sítio mais paradisíaco do que este. Sempre pensamento positivo. Próxima paragem, que é a união entre duas ilhas aqui ao largo de Port Barton. Nesta água provocadora. Atenção, isto é muito mau, é gelado, completamente gelado. Não estejam aí a pensar que isto é tropical, não. Isto parecem cubos de gelo e tem imensos tubarões. Tubarões do maior que existe. Que brutalidade. Esta lagoa é muito gira. E agora vamos descer aqui para uma praia que está completamente deserta nesta ilha. Esta ilha chama-se Ilha Máxima e está um bocado de vento, por isso é que o mar também está um bocado picado. Mas a ilha é brutalíssima. E a praia? Praticamente toda para nós.